16 de novembro de 2023, Acadim Gorodog, Novosibirsk, Sibéria. 16 de novembro, cadê a neve? Não tem neve. Aí. Esses são os prédios onde começou a cidade, né? Tudo de madeira, né? Aí aos poucos eles estão derrubando, tem um ali já, estão derrubando ali. Vão levantar prédio novo, prédios assim novos, né? Essa é a nova Rússia, né? E aqui é a antiga União Soviética. Ali ao fundo já derrubaram. Mas ó, vou mostrar aqui, ó. Tá 6 graus positivo. Tem gente encasacado, tudo e tal. Mas não tá frio não, ó. Tô aqui, ó. Aí. De bermuda. Aí. Sibéria, cara. 6 graus, novembro. Sem neve. Não tem neve. Gdoesneg. Minada. Nolho. Senhor, que tá na Iabre, tá? Právida? E aí, Brasília? Gdoesneg. A russa ali, a menina passou ali. Aí perguntei, cadê a neve? Tem que rir, né, cara? Porque aí, bermuda, cara. Aí, bermuda. Brasil, Rio de Janeiro, 6 graus, cara. Positivos, 6 graus positivos. Tá, vamos lá. Então, assim, isso aqui não é a verdadeira Sibéria, não, cara. Porra, primeiro novembro que eu vejo, cara, impressionante, cara. Que não tem neve, cara, não tá frio. Todo mundo aí de casaco, luva, gorra, essa coisa toda, mas, cara, não tá esse frio, não. Tudo bem, 6 graus é frio, é sempre frio, né, cara? Mas isso aqui já devia estar uns 15 abaixo de zero, né, cara? Sinceramente, devia estar uns 15 abaixo de zero. Bom, aqui as casas, né? São uns prédiozinhos baixinhos, tudo de madeira. Eu de bermuda e camiseta, cara. Impressionante. Impressionante, cara. Porra. Bom, essa aqui é a União, é a parte da União Soviética. E a parte nova são os prédios novos, né? Mas isso aqui são os prédios que foram construídos no início do bairro, tá? Hoje tá aí, né? Já não tem reforma, não tem nada, não tem manutenção. Enfim. É isso. Sibéria, Acadim Gorodog, Novosibirsk, Sibéria, Rússia. 16 de novembro, 6 graus positivos. Não tem neve. Isso é impressionante. Já vamos entrar no inverno. Tá? Isso aqui já devia estar uns 15 abaixo de zero. 15. Tá? Já rindo, tá, cara? Isso aí.